nos fundos. Comemorando esse encontro. Sorriso. Irmã. Neinha. Muito linda. Isso aí, Neinha. Estamos todos aqui comemorando esse encontro tão desejado pela nossa sobrinha Lurimar. Zilda. Vera. É a minha irmã mais velha, Zilda, 76 anos, comemorando com a gente também esse encontro muito importante. Guerra de João. Pena. Paulinho, meu sobrinho. Elcio, meu sobrinho. Também aqui conosco. Jaime, paquerando a minha irmã lá. Que é isso, Jaime? A causadora desse encontro. Anos 40, anos 60.
de Jaime. Gente.
Aqui, vovô. Bebendo o resto do grupo, ó. Aí, ó.
coisa horrorosa. Música mais.